Bem-vindos e bem-vindas ao Brasil em Casa número 2. E hoje a gente vai receber o Felipe aqui para falar do governo Collor. E aí, o que será que o governo Collor tem a nos ensinar? E a gente começa mais ou menos assim. Vamos esperar o Felipe entrar aí. E a gente começa uma leitura mais ou menos assim. Quem foi que disse que amar é sofrer? Quem foi? Quem foi que disse que Deus é brasileiro? Que existe ordem e progresso enquanto a zona continua no progresso? Quem foi que disse que a justiça tarda, mas não falha? Que se eu não for um bom menino, Deus vai me castigar. Os dias passam lentos, aos meses seguem os aumentos. Cada dia eu levo um tiro, que sai pela culatra. Eu não sou ministro, eu não sou um magnata. Eu sou do povo, eu sou um Zé Ninguém. Aqui embaixo, as leis são diferentes. Quem foi que disse que os homens nascem iguais? Quem foi que disse que deputado não ganha mensalão? Se tudo aqui acaba em samba, no país da corda bamba, querem me derrubar. Essa música é de 1990, de Biquíni Cavadão, se chama Zé Ninguém, em homenagem ao momento político que se vivia ali no início da década de 90. Esse é o Brasil em Casa e o tema de hoje é: o que o governo Collor tem a nos ensinar? Uma pergunta. E esse rapaz que aparece aí na parte de baixo da sua tela, ajustando a luz, o microfone e a câmera, se chama Felipe. Ele é formado em História e mestrado em História Política pela Unesp Franca. Atua como historiador e professor da rede pública. Ele está falando de Uberaba, Minas Gerais. Senhor Felipe, seja muito bem-vindo ao canal História em Casa e ao programa Brasil em Casa. Muito obrigado, Thiago. É um prazer muito grande estar aqui. Acho que é a coisa mais bonita que a gente tem nessa quarentena, é historiadores indo para as redes, falando o que tem que ser falado, entrando nesse debate, contando suas histórias. Então, é uma honra muito grande estar aqui falando para o seu público. Agradeço muito pelo espaço. Vamos lá. E a gente vai começar a introduzir no tema mais ou menos assim, ó. No ano de 1990, Fernando Collor de Mello era eleito como presidente do Brasil, no segundo turno, com apenas 5,71% de votos a mais que seu adversário, naquela ocasião, Luiz Inácio Lula da Silva. Além de vários votos, além de vários outros fatores, seu governo ficou mesmo marcado pela implementação do Plano Collor, que na verdade se chamava Plano Brasil Novo. O principal objetivo era a estabilização da inflação, congelando o passivo público. Desenvolvido por alguns economistas, e em especial pela economista Zélia Maria Cardoso de Mello, não estranho o sobrenome, o plano teve até boa aceitação no início, com a redução da inflação. Porém, resumindo, e muito, a casa começou a cair quando o resultado foi aparecendo. Nos meses seguintes, devido a algumas falhas no plano, a inflação continuava a crescer e o congelamento originou redução no comércio e na produção industrial. Após apenas 2 anos de governo com ênfase nesse plano econômico, Collor enfrentava, em junho de 1992, a sua maior crise. Esse texto foi tirado do site revista.cifras.com.br. E aí, meu querido Felipe, o que nós vamos tratar aqui? Será que há muitas coisas acontecendo atualmente que dá para relacionar com ações de Collor? Será que a gente já está enxergando aí o barco indo para uma direção que já foi uma vez? O que você tem para a gente aí? Então, é muito interessante o tempo que a gente vive, porque está muito na mídia, nas redes sociais, em coluna de jornal, essa ideia que a gente está revivendo o governo Collor. Porque a gente está vindo de um governo de um cara que era do PMDB,
tinha uma péssima popularidade, que no caso era o Sarney, a gente teve o Temer, que teve uma eleição que, no caso, lá teve 89 e a gente teve 2018, que teve uma grande pulverização de candidaturas. Todo mundo queria ser um candidato diferenciado, um cara incorruptível, alguém que não estava naquela loucura política, mostrar que era diferente, por que não? E a gente tem, sim, muito o que aprender nessas duas conjunturas, e acho que o melhor que a gente tem que aprender é que história não se repete. Por mais que ela provoque algumas riminhas, ela sempre a gente mostra que tem que analisar certinho a conjuntura, o contexto, quem são os atores, o que as pessoas estão querendo fazer, o que estão querendo falar. E aquela coisa, por mais que o Collor realmente se pareça muito com o Jair Bolsonaro, que a gente vai falar muito bem disso essa noite, tem as suas diferençazinhas, mas tem tantas coincidências que até a gente dá aquela... você fala que não é possível. Então, essa é a nossa diversão de hoje. Ah, vamos lá. Essa semana, né, sempre que eu tenho entrevista, e só para explicar para o pessoal como funciona, a gente vai conversando, né, com algumas pessoas que vão surgindo indicações. No caso, a sua indicação veio do Marcos, que eu recebi aqui na quinta-feira, né? E aí eu faço o convite e a pessoa escolhe o tema, né? Não propõe o tema, a pessoa que escolhe. Aí eu me aprofundo no tema, né? Vou fazer algumas leituras e vou buscar algumas informações. E às vezes, mesmo como historiador e mesmo achando que tinha estudado alguma coisa do assunto, a gente se depara com algumas relações. E aí, quando eu peguei ali o que o governo Collor tem a nos ensinar, eu não daria título melhor do que você deu. Porque a gente pega lá. Como que foi o Collor nos debates do primeiro turno? Ele não foi. Não tem coisa melhor. O cara simplesmente não foi. Já porque começa muito aí, né? A gente já tem início não presencial do Collor, e ele tem alguns discursos dizendo que ele faz o que convém, é um projeto mesmo, né? Que de fazer aquilo que lhe convém para sua campanha. E ele sabia que não era preciso ir e não foi, né? E depois existe um discurso muito forte de desvincular das velhas estruturas também. Com certeza. Né? É muito interessante isso. Até tô roubando sua fala. Porque... Felipe, vai lá. Não, é porque, assim, essa é a maior leitura que a gente tem, mais uma rima que a gente pode fazer, né, sobre candidatos que acabam não indo nos debates presidenciais, e aí isso acaba sendo um grande bônus, porque querendo ou não, você evita desgaste, você evita realmente que ressuscitem estratégias políticas, fala o que você fez no passado, porque imagina, o Bolsonaro hoje em dia, naquele debate, o pessoal lembrando que ele foi contra o Plano Real, que ele mandou fuzilar o FHC, e ao mesmo tempo ele estava lá com o Paulo Guedes fazendo uma agenda ultraliberal de renovação do Estado e coisas do tipo, de privatização, um cara que falou que tinha que torturar o FHC porque ele privatizou a Vale. Então, realmente, foi um desgaste que ele evitou ali naquele cenário. O Collor, ele sabia muito bem fazer a campanha política dele. A família dele, para começar, era dona de um grande conglomerado lá em Alagoas, as organizações Arnon de Mello, que era o pai dele. Então, o próprio Collor, ele foi repórter por um tempo no Jornal do Brasil, lá no Rio de Janeiro, por indicação do próprio pai, porque o pai dele achou que ele estava mexendo com umas coisas que não podia mexer, então acho melhor dar um trabalhinho para ele ocupar a cabeça. Tem E o gente que, Collor. quando você fala nessa coisa de mexer com o que não deveria mexer, dá até uma coceira no nariz. Nossa senhora, imagina. Dá até. Ah, enfim. Mas essa é a grande coisa. O Collor, mais do que um cara que tinha uma campanha programática, um cara que estava ali para fazer uma renovação do Estado porque ele era um intelectual, um cara que sabia muito bem do que o Brasil precisava, ligado com as correntes, ele tinha um tino político fenomenal. Ele sabia muito bem, esse é o maior mérito dele como político, entender os editoriais da imprensa, entender o tempo político, entender o que as pessoas queriam. E não à toa, o programa dele vai ser muito sem forma, porque justamente ele vai sendo tomando forma na vontade do eleitor. Então, se o cara, por exemplo, é mais pobre, quer estar triste com o serviço do Estado que é ruim, com a corrupção, ele vai lá fazer nos comícios dele a grande política dos descamisados. Ele vai falar que ele vai lutar por você, que não tem nada nesse Brasil, contra as pessoas que têm muito, que no caso são os nossos queridos marajás.
os nossos funcionários públicos que trabalhavam pouco, ganhavam muito, se metiam em escândalos de corrupção. Então, ele dava esse discurso para você. Ao mesmo tempo, se você fosse de uma classe mais elevada, ele iria te dar o discurso modernizador, privatizante. Então, ele ia falar que o Brasil está atrasado porque as grandes elites burocráticas do Brasil estão com um país cheio de protecionismo, fechados. E, como ele gosta de falar, o tempo é senhor da razão. O Brasil não poderia ficar de fora das grandes transformações mundiais. Não podia ficar de fora já naquele cenário de queda do Muro de Berlim, da União Soviética já após perestroika e as mudanças econômicas que estavam acontecendo, com a globalização, a internet começando a se popularizar, o Brasil não podia ficar de fora dessa. Então o Collor seria o candidato que iria levar o Brasil a essa terra prometida da modernização e da integração mundial. Olha o tanto que isso é bonito, olha o tanto que o cara sabe muito bem interpretar o sentimento de sua época. E aí, e o melhor de tudo nesse quesito da campanha que você falou, tem algumas coisinhas que eu vejo na pesquisa que, por exemplo, o cunhado dele era o embaixador Marcos Coimbra. Era um cara do Itamaraty, essas coisas. O cara era sócio-diretor do Vox Populi. Em 89, o próprio Vox Populi, fazendo as pesquisas eleitorais, ele acabou falando o seguinte. Ah, ele fez a pesquisa. Ah, o que você quer num candidato? O que você faz? Aí o Marcos Coimbra, como era diretor, pegava os resultados da pesquisa antes de divulgar para todo mundo, dava para o comitê do Collor primeiro, então na hora que era para fazer o programa eleitoral, ele já atacava direto nessas questões. Então, assim, é um cara esperto, é um cara que já sabia fazer o que estava fazendo, e aí ele ainda teve a coisinha principal que ele mesmo não participando dos debates, ele estava naquele cenário de primeira eleição presidencial, o horário eleitoral não estava bem definido e o Collor ainda queimou largada. A maior parte das candidaturas começaram a veicular coisa em junho, julho de 89. O Collor, como ele tinha um conglomerado de mídia lá em Alagoas, começou a fazer campanha na TV e no rádio em março. Então, era um cara que já sabia muito bem colocar o programa dele, era um cara que soube muito bem cozinhar as demandas do público, seja dos ricos quanto dos pobres, e ele acabou vendendo tão bem o peixe dele, que quando ele foi chegar lá, ele não precisou brigar com Maluf, com Brizola, ele fugiu de ser chamado de filhote da ditadura, mas ele conseguiu fazer muito bem o trabalho dele, e aí, deu Collor. E sempre morou muito bem naquela senhorita casa da Dinda, né? Depois lá nos Estados Unidos, fazendo aniversário, gastando milhões. Dois amigos, colegas nossos, colocaram duas questões aqui, que eu acho que já são cabíveis, né? E aí quem tiver pergunta, eu acho que se perguntar nesse quadradinho, nesse cardzinho com interrogação, eu consigo jogar na tela aqui, senão eu só vou ter que ler. Tá? Quem puder, joga no cardzinho aí. O Marcos, que lhe indicou para cá, a pergunta na seguinte questão assim. Você acha que o Collor soube ser virtuoso no sentido dado por Maquiavel? Então, a gente já explica para o pessoal que não sabe o que é o sentido de virtude para o menino Maquiavel. É a qualidade do líder, do príncipe, melhor dizendo, que consegue interpretar muito bem o sentido de seu tempo e consegue fazer as ações analisando isso, respondendo isso. Uhum. Olha, Collor conseguiu. Porque assim, como ele soube responder muitas questões, e a gente acaba tendo essa noção que ele era um cara ativo, ele não era apenas o cara que, a elite colocou o Collor lá porque tinha que colocar um cara branquinho e novinho para ser a voz da modernização, não. Tinha muita gente de mais à direita, tinha gente mais nova, tinha outros candidatos. O Collor não era ninguém, ele era um governador de Alagoas, realmente. E, tipo, por mais que ele seja o caçador de marajás, esse tipo de coisa, ele não tinha essa força pública. Ele acabou construindo isso também. Então, ele tinha todas essas condições. A virtude do Maquiavel, com certeza, ele fez muito bem. Ele conseguiu ser o príncipe no sentido maquiavélico. E essa é a questão. Talvez por ele ter sido tanto esse príncipe, ter interpretado tantos tempos e agido tanto com a força dele, ele não conseguiu concretizar o governo, porque ele acabou achando que era um imperador e aí ele não conseguiu barrar o impeachment. Vamos lá. Uma outra coisa que eu até conversei contigo, né, anteriormente, aí uma semana atrás, que eu falei, nossa, o Collor tá ativo aí, se vacilar ele aparece lá para conversar com a gente. É porque eu não marquei ele em nenhum lugar.
mas todos os nossos colegas historiadores que marcaram ele em publicações, ele comentou, né? Teve até mesmo? Meme. Né? Eu acho que o Luan Moraes fez um meme escrito: "Você não é Collor, mas confiscou meu coração." E ele, e ele comentou na publicação, então ele está ativo. E a pergunta do Rafael, do Senta que Lá Vem História, é: será que, na verdade, ele colocou, né, assim, o que vocês acham? E eu gosto de tirar esse "o que vocês acham" da pergunta para a gente fazer uma análise. O Collor, político ainda, presente nas redes sociais, está sendo o Collor? Com certeza, mas com certeza. O cara, ele conseguiu fazer as coisas quando não tinha nem internet. Ele utilizou a mídia de jornal, rádio e TV para fazer uma candidatura nacional lá dos confins de Alagoas. Porque realmente, a gente fala assim, até quase uma xenofobia. Não, é porque realmente Alagoas, naquele momento, era um lugar, em termos demográficos, atrasado, com todas as aspas. Era realmente um lugar com um pouco de dinamismo midiático. E a família do Collor que trouxe isso para lá. Realmente, ele se tornou esse conglomerado midiático interiorano alagoano por mérito deles. Eles levaram as fábricas, as máquinas, o jornal, as cores, tem tudo isso num livro chamado Collor, o Ator e as Circunstâncias, do Carlos Melo. Recomendo demais, um ótimo livro. Tá lá Agora, naquela ele tá lista. sabendo. Sim, tá naquela Vai. lista lá, que vai ser disponibilizada. Disponibilizo para o pessoal aí. Tá, só corrigindo aqui, eu disse que o meme foi na página do Luan, o meme foi próprio na página do Senta que Lá Vem História, que está comentando aí, Rafael. Pode continuar, Felipe. Perfeito. Quando eu acho que dá umas cravadas aqui. Perfeito. Então, e agora essa versão dele midiática, ele tá indo para nova forma, que são as redes sociais. Ele sabe que o Bolsonaro tá tanto nesse cenário, que a própria Dilma teve muito isso ainda nas campanhas de 2014, e ele tá fazendo esse jeito mais descoladão, porque, querendo ou não, as pessoas podem xingar ele, podem elogiar ele, mas as pessoas estão falando dele. E eu não duvido em 2022 o Collor retornar, não, buscando um cargo no executivo, viu? Ou vice-presidente de alguém, falando que a gente tinha que retornar. O discurso é pronto, porque agora ele tá fazendo um monte de live. Ele fez uma agora com o Marco Antônio Villa. Se não me engano, ele tá fazendo umas entrevistas também em outros canais, dizendo justamente: ó, eu errei, eu falhei em não dialogar com o Congresso, hoje em dia eu faria diferente. Se o cara tá fazendo uma meia-culpa e tá tão preocupado na imagem que ele tá passando hoje, conhecendo o Collor, eu não acharia o contrário. Eu, com certeza, ele tá buscando alguma coisa, alguma candidatura. E o meu medo é que ele ganhe. Pós-Tiririca e pós-Bolsonaro, os memes estão tornando vidas. A gente tá naquele episódio de Black Mirror, não sei se você conhece a série, Sim. aquele episódio do Waldo, que o ursinho vira presidente, primeiro-ministro, quer dizer, o Waldo está ganhando. Então a gente tem muito cuidado com isso. Vamos lá. A Heloísa Vieira fez uma pergunta a respeito do confisco, mas aí vamos deixar um pouquinho para frente, porque o confisco vai fazer parte do nosso processo até chegar lá. Então vou reservar aqui, tá? Então aí. Só recapitulando, não compareceu a debates, nos seus discursos desvinculava das velhas estruturas e também tinha um discurso de anticomunismo na sua fala. Porque do outro lado, nós tínhamos Luiz Inácio Lula da Silva, que naquele momento tentava se eleger com o nome socialismo, que era muito presente no discurso de Lula daquele período. Então, o Collor vai fazer essa jogada de que aí no segundo turno vai de fato virar bipolaridade, mesmo muito próximo ao que a gente vive hoje, ou viveu em 2018 em relação a eleições, né? E vai dizer: vocês já viram pessoas como ele o que fez no restante do mundo, né? Então, se colocando um Stalin, provavelmente, relacionando a figura de Lula, né? Aí a gente tem uma jogada faltando 5 dias para eleições, que é pegar Miriam Cordeiro, a ex-namorada do seu adversário, que era Lula,
dizendo que ele a forçou um aborto e acabou com a vida dela. Então a gente também consegue trazer nesse ponto algumas relações com o presente na relação da família tradicional, né, dessa discussão do aborto, se é legal ou se não é legal, né, se legaliza ou se não legaliza, né? E ele, então, se a gente for fazer essa construção, vai se parecendo muito que vai pegando elementos e trazendo para os tempos atuais, né? Sim. Apoio no Ministério da Economia, na época, né? Ministério da Economia, ele tem uma fala dele, que eu até coloquei aqui entre aspas, que ele diz o seguinte: o ministro da Economia, conforme já coloquei, serei eu. Né? É. Nessa bagaça toda aqui. Então, também, o presidente que mais reduziu ministérios, a gente tem aí de 22 para 12, e ele fecha o governo dele com 16, né? E a gente vê que no início agora de 2018 a gente começa a ter uma quebra de ministérios. E já tem alguns que voltam, né? Sim. Nessa disputa. Então, o jogo político, ele está no campo muito parecido aí, né, Felipe? Até esses pontos aí. Sim. Até pegando um pouco de contexto para essas questões das eleições de 89, porque tudo que você citou aí, a gente dá para fazer tanto uma ponte. Até fica chato a gente ficar caçando tanta rima, porque parece que depois de 30 anos o Brasil deu o bug e brincou de reiniciar. Porque são tantas coincidências, mas aquela velha, eu lembro, a gente não pode falar que a história se repete, mas nossa senhora! Porque em 89, essa questão, por exemplo, da polarização no segundo turno, o Collor acabou sim tendo que participar do debate, porque senão deixar o Lula falando sozinho ele não iria. Então, isso vai de encontro muito como ele acabou fazendo até o primeiro turno, porque ele se afastou dos partidos. O Collor, acima de tudo, falava muito mal do Estado, falava muito mal dos Marajás e falava muito mal do Sarney, que era o seu antecessor, ou viria a ser seu antecessor. O Lula, ele já vinha naquela campanha de mobilização popular, Frente Brasil Popular, que era o nome da coligação dele, Rede Povo, que ele fazia no horário eleitoral, juntava intelectuais, artistas, trabalhadores, o movimento sindical. Então, nessa questão, o que a gente vai ver? O Lula vai se aproximar muito das questões partidárias. Então, ele vai se mostrar como um parte de um coletivo. Collor não. O Collor vai manter a atitude de eu. Eu vou resolver os problemas da economia, eu vou renovar o Estado, eu vou levar a modernização. E o caráter dele não era simplesmente econômico. E você bem falou nessa questão da moral. O caráter do Collor, tanto nas reformas que ele vai fazer da economia, da administração pública, que é meu objeto de estudo no mestrado, quanto da política que ele vai me levar, é um caráter moral. É sempre moral. Corrupção é um caráter moral. O Sarney é imoral porque ele é corrupto e ele está fazendo você aí, pobre, sofrer sem serviço público de qualidade. Quando ele vai para o segundo turno e ele joga baixo desse jeito, levando a questão da Miriam, é uma questão de radicalização muito grande, muito grande. Porque ele vai levar essa esfera moral a um ponto baixo, é uma coisa caluniosa, e ele vai acabar levando o discurso comunista, assim como ele falava que era acrasado, como realmente aquela sementinha comum que o Brasil já sempre teve, desde Vargas, que demonizava o comunismo, desde a ditadura militar, que reproduziu isso tão bem na propaganda, de que o comunismo era aquele, não o que vai pegar os modos de produção, o pobre não entende isso, o cidadão médio não entende isso, mas o comunista é aquele que vai tirar a sua casa ou vai levar a empregada para morar no seu quarto. O comunista é aquele cara que vai queimar as igrejas. E o clássico, o comunista é aquele cara que vai comer as criancinhas porque não tem comida. Então, essa carga moral soma muito bem. Nos comentários, o Centro Clavin História falou que é quase messiânico. De fato, era um caráter quase sebastiano, aquela visão clássica que vem muito na cultura política centenária do Brasil. Então, o Collor, ele vai levar isso da campanha eleitoral para o governo. Quando ele vai reduzir os 22 para 12, ele não vai fazer isso porque ele colocou na ponta do lápis quanto o orçamento economizaria. Não. Porque os 12 ministérios agora representariam eficiência e, melhor, menos gente pública é menos gente para roubar. A reforma da administração dele é moral.
A reforma econômica é moral, e é tanto moral que a Zélia Cardoso de Mello não está lá porque ela era a maior economista do Brasil. Ele, inclusive, comentou com muitas outras pessoas. Porém, ele vai colocar a Zélia por um caráter muito simples. Ela, ele conhecia desde que a Zélia trabalhava no Ministério da Fazenda, do Sarney, e ela ajudava o Collor nas negociações entre os estados devedores, no caso era Alagoas. E o Collor foi fazendo amizade, viu que ela poderia ser muito leal a ele, muito fiel, e isso pesou muito mais do que qualquer diploma. A Zélia, no caso, ela tinha trabalhado como professora na USP, ela não era uma Zé Ninguém, mas tinha outros grandes economistas no cenário ali. E a Zélia ganhou o cargo porque ela era a fiel, a leal. Não à toa, como você acabou de dizer, a política econômica seria feita não pelo ministro da Economia, mas pelo Collor. E isso é muito central. O governo dele é o nosso governo virtuosinho. É o príncipe tentando salvar o Brasil. Vamos lá. Heloísa, também, que perguntou a respeito do confisco que vai ficar para daqui a pouco, perguntou aqui. O neoliberalismo presente nos discursos dele, de alguma forma, ajudou a ele se eleger? Então, ele vai entrar nessa parte, como eu falei, de pegar os editoriais, ajudar ele a acamar as camadas mais altas e integrar o Brasil ao mundo. E essa questão, naquele momento, as práticas econômicas do mundo, seja dos países como Inglaterra, Estados Unidos, governo Thatcher, governo Reagan, assim como os órgãos centrais como o FMI, o Banco Mundial, as agências de crédito mundiais, estavam com essa política mais, ó, os países devedores da América Latina, da África, da Ásia, estão devendo muito. A gente só pode emprestar dinheiro para eles se eles começarem a fazer medidas contracionistas. Diminuir o número de funcionários, diminuir os gastos públicos, de fazer campanhas de austeridade. Agora, o governo do Collor, ele não pode ser jogado na vala rasa de simplesmente ser um governo neoliberal como todos os outros. Até porque o neoliberalismo em si carece de conceito. Ele é muito mais um adjetivo que uma política ideológica clara. No caso, o Collor, ele tinha sim esse caráter mais liberalizante, privatizante, estava integrado às ordens mundiais naquele momento, como a política dele, né? É muito um discurso triunfalista. O capitalismo venceu, então vamos nos juntar a eles. Mas ele também tem esse caráter social, lutar pelos descamisados, prover serviços públicos de qualidade. Não à toa, o Collor vai se taxar muito de liberal social. Agora, no que realmente ele vai ir nesse discurso capitalizante, abrir o país, aumentar a circulação do Brasil, realmente vai ajudar, sim, muito ele, principalmente entre os mais ricos e principalmente como oposição ao estatista Lula. Vamos lá. Uma outra coisa que aconteceu ali foram vazamentos de áudios gravados. Em março de 92, a gente tem Antônio Rogério Magri, né, ministro do Trabalho e Previdência Social, ele tem aí gravado por Volney Ávila alguns dos seus áudios, e esses áudios vão se tornar públicos. Uma outra questão vai ser que no fim do governo Collor, todos os ministros vão rodar, né? Não vai sobrar nada, né? Como diz a história, não sobra pedra sobre pedra. Esse governo, de fato, ele foi tirado totalmente de jogada, né? Uma outra questão, e aí você pode pegar a questão dos áudios, e uma outra questão é a... Dá até vontade de rir. Quando eu penso no nome Malta... relaciono ao que acontece no Rio de Janeiro atualmente. E aí eu pergunto para ti, e depois você ajusta as coisas aí para quem está assistindo e talvez não conheça o sobrenome Malta. Os maltas daquela época podem ser relacionados ao que está acontecendo no Rio de Janeiro nesses últimos anos? Olha, eu vou até já começar nessas questões do contexto, porque é o seguinte, até já vou fazer aquela ponte que a gente pode aprender com o Collor desde já. Exato. Porque é o seguinte, o governo que a gente tem aqui, do Collor, ele vai iniciar com um discurso muito belo de evitar os tomalás da casa da vida. Ele não iria negociar, ele não iria fazer coalizões partidárias, ele vai, como naquele caráter imperial dele, iria levar as propostas econômicas, inclusive o confisco das poupanças, a mudança da moeda que vai de cruzado novo para cruzeiro, essas coisas todas, tudo isso,
ele vai com a política dele centralizada. Então ele vai se negar sempre a negociar. Ele sempre não, ele o Collor, como ele era uma figura muito centralizadora, e ele estava nesse discurso moral justamente que os funcionários públicos, os políticos representam essa velha política, um bando de corrupto que quer só acabar com o Brasil, ele vai sempre nessa questão. Agora, isso vai acabar dando a mesma questão que o Bolsonaro enfrenta hoje, a dificuldade de fazer passagens para propor e aprovar projetos políticos. No caso, a gente sabe de literatura, desde os anos 80, do cientista político Sérgio Abranches, que o Brasil vive o presidencialismo de coalizão. O que, que é isso? Para um governo presidencial como o Brasil é passar coisas, para um governo propor as coisas, a gente tem que negociar, não tem jeito. A gente tem que fazer convencimento de deputados, senadores, partidos, porque querendo ou não, você pode falar que eles são corruptos, mas são eles que representam o povo. Querendo ou não, eles não estão lá, o Jabuti não sobe em poste. Alguém colocou essa galera lá. E essa galera realmente é representante do povo igual. Se a gente quer fazer uma nova política, isso envolve renovação, envolve instituições proibindo corrupção. Agora, só falar que política toda está errado, isso é um tiro no pé. O Collor vai sofrer isso quando ele não consegue passar nada, porque ele vai chegar com aquele discurso, vamos renovar a economia, renovar a política, renovar tudo. Não passa. Não passa. Ele não consegue, ele não tem. O partido dele é nanico. E ele, muitas vezes, que é o Partido da Reconstrução Nacional, é um partido mínimo, tal qual o Bolsonaro se elegeu pelo PSL. Só que a única vantagem que tem é que o Collor, por exemplo, a eleição dele, em 89, é uma eleição solteira. Então o cara só votou pro presidente. O Bolsonaro não, ele teve a chance do partido dele, que tinha dois deputados, ir para 55. Mas mesmo assim, mesmo com isso, o Bolsonaro conseguiu quebrar a própria base, não conseguiu provar muita coisa e ficou nessa. Então já é uma liçãozinha. Tem que entender que o Brasil é mais do que apenas o reizinho presidente. A gente não tem um congresso à toa. E isso, muito mais do que o político faz, é entender que o povo tem que... É aquela velha história, lembrar em quem vota para deputado. Que essa galera vai dar muito mais dor de cabeça e manda muito mais do que um presidente mandando medida provisória em Brasília. Enquanto o Bolsonaro também manda demais medida provisória, o Collor também vai mandar demais. Ele não vai mandar lei, ele vai simplesmente escrever os decretozinhos dele, e naquela época não tinha legislação contrária. Ele vai começar a reeditar. Então ele vai governando por decreto quase, falando que iria salvar o Brasil nisso, na luta contra a inflação, na luta pela moralização pública. Então temos todas essas questões. Porém, tal qual acontece com todo mundo que é incorruptível, os escândalos de corrupção também começam. A senhorita Rosiane Malta, a nossa primeira dama, começa a se envolver em escândalos de corrupção. E é o primeiro, não é nem o escândalo do PC Farias, não é o escândalo de todas as negociadas que o Pedro Collor vai falar, o Pedro conta tudo, que iria derrubar o governo do irmão, não. É ela começando a fazer desvios na chamada Legião Brasileira de Assistência, que era um órgão do governo que justamente mandava dinheiro e verba para projetos sociais. E aí começa a ver que a primeira-dama estava desviando um pouquinho desse dinheiro, curiosamente por cima do tesoureiro da campanha do presidente, que era um tal de Paulo César Farias, e a gente fica nessas questões. E aí a gente é o primeiro escândalo de corrupção que a gente vai ter, que ainda não vai começar a dinamitar de vez o governo do Collor. Porém, já dá para dar aquelas amostras que o governo não seria tão moralizante quanto prometia. E como ele não tem base que o sustente, como ele não tem partidos o apoiando, a não ser em projetos específicos, como também acontece hoje, tipo, o Bolsonaro aprovou a reforma da Previdência não por mérito dele de negociação. Era uma pauta interessante também para o Rodrigo Maia, para outros centrões, outros partidos de centro. O Collor não deu essa chance sempre. Então ele vai começar, quando ele começa a não aprovar nada, e o povo começa a ver que ele não é mais aquele caçador de marajás, e, na verdade, ele estava sendo, na verdade, um monte de projetinhos de corrupção que estavam realmente dinamitando tudo, aí não tem jeito. Vai acontecer o caso lá em 92, que ele vai começar a trocar ministros, né? Ele vai aumentar o número de ministérios, negociar com o Centrão lá dos anos 90 para começar a aprovar as coisas dele. É tanta rima que a gente até ri, porque, pelo amor de Deus, o cara ele tinha reduzido os ministérios para 12, como você disse, foi para 16. Ele começou a repartir os ministérios e foi embora.
Oh, curiosamente, um carinha aqui também vai fazer, inclusive semana passada criou um ministério que foi para o genro do Silvio Santos, mas tudo bem, isso aí a gente nem faz ponte. Mas acaba que realmente vários escândalozinhos que vão acontecendo, várias questões que ficam de lições por um presidente atual que não está percebendo elas, e aí quando a gente vê, já vai começar o escândalo de impeachment no começo de 92. E sobre os Malta que você disse... Vai lá. Ah, eu pessoalmente não tenho tanto conhecimento. Eu acredito que os Malta hoje, o nosso querido Magno Malta, esse tipo de galera, é a que você se referia? Não, mas esse ali, povinho... ali mesmo no governo Collor, os Malta no governo Collor, né? Porque alguns escritores colocam como uma milícia, né, essa família Malta de Alagoas, os donos de Alagoas, né, na década de 90. Né? Ah, sim. Não só os Malta. A questão de Alagoas naquele momento era realmente um faroeste caboclo. Porque a gente tinha a família dos Collor de Mello, que mandava muito. A gente tinha a família dos Malta também. A família dos Malta, que também era uma grande parte da elite. Não à toa o Collor vai se casar com a Rosiane, era um pacto de famílias no melhor sentido medieval possível, entre outras várias famílias. E realmente... Existe também a família dos Palmeira, existe, eu esqueci o nome da outra fala da outra família que depois virou inimigo do Collor, inclusive o pai do Collor atirou nesse cara, mas tudo bem. Em nenhuma outra história maravilhosa que ainda não cabe contar aqui. Mas acaba que sim, existem muitas questões familiares, como devem ser, e a gente faz até uma ponte muito boa. E querendo ou não, a família do Bolsonaro é paulista, mas a carreira deles é carioca, é fluminense. E a gente vê que tem certos estados do Brasil que ainda mantém uma qualidade bem estamental. Existem ainda aquela coisa de classe, uma classe privilegiada, bem antigo regime. A família que manda nos negócios do estado. É os privilégios que vêm disso. Isso vem do Bolsonaro, claro, assim como em outras várias linhagens políticas. O Collor é um exemplo maior disso no Nordeste. A família de Alagoas realmente fazia muitos desvios. O Collor entrou na política para proteger os negócios da família, as organizações Arnon de Mello, que eram negócios midiáticos e eles eram afiliados da Rede Globo, que inclusive ajudou o Collor nas eleições. Então a gente tem todas essas questões. Em estados que a gente tem, sim, famílias controlando, você apenas com o sobrenome elegendo pessoas para o legislativo, você acaba então realmente comprometendo todo o aparato nacional. O Collor fez isso levando uma galera para lá, só que ele não esperava um tiro no pé da própria família, da mãe que vai sofrer um derrame, do irmão que vai contar tudo para a Veja, porque justamente ele estava vendo que os negócios da família estavam meio assim, e agora nessas questões também de tentar privatizar o Estado, no melhor sentido patrimonialista, a gente tem também a família Bolsonaro hoje fazendo vários escândalos de corrupção, que não são bem escândalos, mas são mais negociatas dentro do Estado, troca de favores, rachadinhas, e querendo ou não, se até uma laranja pode voar e entrar no sítio do advogado, o que a gente pode esperar da política de hoje, né? É, espero que... Eu acho que a galera aqui toda entende. A gente tem espectadores ótimos aqui. Tô vendo só professor de história assistindo a gente aqui, ó, Felipe. Isso é maravilhoso. E pessoas de alto nível, curiosos de história de alto nível aí presente. Então tá... Maravilhoso. Tá maravilhoso. A gente consegue levar num nível bacana aqui. Vamos lá. A Sá, da Sá Historiando, ali atrás, lá atrás, ela falou, quem governa... o presidente, os deputados, enfim. E aí eu lembrei de uma frase do Collor, de 23 de maio de 1990, que numa entrevista ele diz assim, ó, nesse governo só existe uma vontade política, que é a vontade do presidente. É muito bom. É muito bom que a gente vê essas questões e a gente esquece do contexto. A gente estava, gente, saindo da ditadura. A gente viveu por 21 anos sobre um governo autoritário que governava via decretos, leis e atos institucionais. Uma luta política gigante, grande mobilização social, PT nas ruas, PDT nas ruas, PSDB que depois também vai mobilizar partes da elite paulistana, coisas do tipo. Essa galera era democrática. Era tempo de direta já nos anos 80, de novo pacto social com a Constituição cidadã.
era um tempo de mobilização política, tempo da pessoa, quase de democracia direta, de você ir lá e assinar uma emenda, um ato popular para colocar a sua vontade na própria Constituição Federal. E aí vem um presidente que consegue vencer todos esses líderes que se mobilizaram na ditadura para fazer um governo quase autocrático, levando a ordem e a moral para o Brasil, é sensacional. Então, assim, a gente não pode falar que o povo foi pego de surpresa. O Collor sempre, como a gente falou nos debates eleitorais, ele sempre era o cara que ia levar o Brasil a algum lugar. Ele era esse Messias. Então, tal qual o nosso Jair Messias Bolsonaro. Então, querendo ou não, em uma vertente econômica, uma vertente moral, tudo isso era ele. Ele ia nos redimir. Ele ia fazer tudo de bom pra gente. E aquela coisa, a gente adora falar e zoar, mas ele foi eleito. Ele conseguiu 50% dos votos. No primeiro turno, que tava todas as candidaturas, a gente tinha lá Ulisses Guimarães, o nosso senhor diretas lá concorrendo, Aureliano Chaves, Mário Covas, Leonel Brizola, Lula, Paulo Maluf. O cara ganhou no primeiro turno com mais de 28% dos votos. O segundo candidato, que foi o Lula, foi eleito com 16%. Então, assim, a gente não pode realmente jabuti, não sobe em poste. O cara foi colocado lá, ele não mentiu pra ninguém. O plano dele, no Plano Brasil Novo, no nosso Plano Collor, ele falava, iria deixar a direita indignada e a esquerda perplexa. Ele não enganou ninguém. Então, assim, a gente se assusta, mas o cara tava lá. Ele era, como foi falado, ele é o nosso salvador da pátria. E é aquela coisa. O Brasil é muito mais complexo que apenas salvadores da pátria. É muito diferente. A gente não pode apenas... E aquela, é uma outra lição que dá para trazer muito bem. A gente não pode moralizar a política nesse sentido. A gente não pode tratar a política como uma guerra religiosa. Porque é aquela coisa. Se a gente lembra daquelas aulinhas de política de Estado do Leviatã do Thomas Hobbes, o Leviatã justamente surgiria garantido o poder absolutista no século XVI justamente para evitar guerras civis religiosas, facções que se misturavam entre política e religião para impor a sua vontade. O Brasil não funciona mais assim. A gente tem representantes, tem as instituições que deveriam fazer isso funcionar. Quando você começa a tratar a política como um jogo de soma zero, o meu partido é do bem, de Jesus, da moral, enquanto o outro vai matar você e matar seus filhos e vai ser o demônio, você está moralizando. E quando você começa a demonizar o seu adversário e até mesmo quem é próximo de você, você começa a alimentar narrativas de perseguição. Não à toa o Bolsonaro ficou sem ninguém e o Collor ficou sem ninguém. E, curiosamente, você acaba tendo essa dificuldade de fazer coalizões. Porque aquela coisa, como você vai manter um governo moral se você engloba muita gente? A moral exclui a política, exclui a negociação. Um discurso de evitar corrupção, você exclui o diálogo. Então, é isso que falta tanto entre o governo Collor quanto o governo Bolsonaro. Collor falava exatamente igual com o jornal. Falava mal da Folha de São Paulo, igual. Falava essas coisas, igual. Ele apanhava direto do jornal. Então, assim, quando a gente começa a dar esse caráter moral, vai sempre vir um candidato colocando o poder do Estado e o seu poder autocrático, pessoal, para salvar o povo. É a ordem, é o Leviatã que foi eleito. Collor fez isso. Bolsonaro está fazendo isso. Então, mais uma lição. Evite moralizar a política. Desconfie dos inquisidores da política. Essa galera, no fim, vai levar você pro buraco. Porque nenhuma moral... É uma coisa que tem muito nos papas. O papa que se casa com uma época fica viúvo da outra. É a mesma coisa para qualquer moral. Se você está casando com a moral, se você está casando com as alianças que a gente tem hoje do governo, ideológicas, olavistas, dessas coisas... Quando vira a próxima eleição, o próximo candidato, vamos ver um monte de gente viuvinha aí. E o pior é que as consequências para a política já estão acontecendo. E a gente perde muito nisso. Muito tempo, muita energia. Vamos lá. A Sabrina está certa no comentário, mas a gente vai chegar lá no finalzinho. Felipe, você não foi o único que comparou o governo Collor com o feudalismo. Tá? Eu comecei a nossa entrevista hoje, o programa, com uma música chamada Metal Contra as Nuvens, de Legião Urbana. Uhum. Eu só não trouxe a leitura dela porque precisa de uma análise para chegar ao Collor. Mas depois, escutem Metal Contra as Nuvens e relacionem ao governo Collor. Tá? Foi isso que Renato Russo fez. Certo? Então relacionou aí ao governo Collor.
que é sensacional. É a maior música da Legião Urbana, até maior do que Faroeste Caboclo. Tem 11 minutos e pouco. É, vamos seguir, então. Já saímos do feudalismo? Quer dizer, não sei. É, talvez, já. Talvez seja o nosso feudalismo, né, brasileiro, porque enquanto a Europa vivia o feudalismo, a gente ainda era pré-história para a historiografia tradicional, né? Brincadeiras à parte. Quase não tem história, é visãozinha. Vamos lá, então. A gente viu aí também, então, derrotas em votação de seus projetos, né, se isolando ali e não conseguindo aprovar nada no Congresso. É, o Felipe também trouxe aqui para a gente que passa a governar por medidas provisórias, então é um governo que aprova muita medida provisória, né? Uhum. E existe um cara chamado Renan Calheiros ali no governo também. O que está acontecendo ali, Felipe? Ah, é muito bom que a gente... Você quer saber como era a política há 30 anos? Liga na TV Senado. Não mudou muita coisa, não. Renan, mas, enfim, Calheiros. Renan Calheiros era de Alagoas. A família dele, os Calheiros, vai acabar sendo também muito apoiado pelos Collor de Mello. Inclusive, o Calheiros, na época do Congresso, se não me engano, ele era deputado ainda, ele é o líder do PRN, que era o partido Collor na Câmara. Então, ele é o líder do governo. Ele vai lá defender, por unhas e dentes, justamente por causa dessa aliança familiar que a gente tem desde Alagoas. Então, era o cara que vai tentar fazer a negociação. Só que é muito difícil você negociar com um cara que não quer o apoio de ninguém, não quer negociar ninguém. Tantos caras que o Bolsonaro, por exemplo, colocou na Câmara para fazer a mesma coisa e conseguiu, na verdade, perder o próprio negociador. O Joyce Hasselman, a gente teve os generais, que perdeu até os generais, o próprio Gustavo Bebiano, que morreu, e enfim. O Collor perdeu o Renan Calheiros também. Isso é muito curioso, ele sai do governo, justamente porque não dá mais. Ele tenta fazer as negociações, só que o Collor não ajuda, como é que vai fazer? É muito difícil. Você coloca um cara para fazer a negociação por você e o presidente não ajuda. E nisso, a gente vai ver cada vez o Collor mais isolado. Até essas velhas lideranças, como o próprio Renan, vão acabar abandonando ele. Só que um cara, um maravilhoso personagem que está presente em sempre, vai acabar favorecendo o governo Collor e, curiosamente, vai favorecer o governo Bolsonaro, que eu acho até mais importante que o Renan, que é o nosso querido Roberto Jefferson, o nosso presidente do PTB desde sempre. Porque o que acontece? Quando o Collor vai em 92, ele vê que ele não consegue aprovar nada, ele justamente vai começar a ceder para o Centrão. Ele vai colocar um monte de gente nos ministérios, ele vai começar a conversar com muita galera, e uma das pessoas que ele vai conversar para fazer essa aliança é com o PTB do Roberto Jefferson, que já era presidente da sigla na época. E o que vai acontecer? Vai acontecer essa renovação maravilhosa em 92. Vai aumentar o número de ministérios, vai começar a ter uma negociação para grandes reformas políticas e econômicas. Maravilhoso, show! E aí, Pedro Collor conta tudo em abril de 92. O Centrão, que foi articulado para fazer todas as reformas darem certo o governo Collor, consegue afundar pelo discurso do próprio irmão. É muito bom isso, porque faz com que a política brasileira vire o Poderoso Chefão 2. O Pedro Collor é o Fredo, e faltou só o Collor dar tapinha na cara dele e falar: eu sei o que você fez. Mas o que vai acontecer? As negociações vão acontecendo. O Collor, e ele fala isso em entrevista hoje, diz que não acreditava que o impeachment ia sair. Porque realmente, o Pedro Collor contando tudo era muito fraco. Eram denúncias muito fracas, eram só denúncias. Só que o que acontece? Isso é uma coisa muito importante. Impeachment não é apenas você punir algum crime do presidente. Impeachment não é um negócio penal. Impeachment é uma ferramenta política. Desde o seu fundamento nos ingleses, para os americanos, até chegar aqui. Então, quem sofre impeachment? Não é o cara que fez um governo ruim ou está cometendo crimes. É o governo que não tem apoio. FHC, é aquela velha história. FHC e Lula fizeram pedaladas iguais. Lula enfrentou o Mensalão. Por que apenas Dilma caiu? Porque ela não teve o apoio político. E não ajudou muito o vice-presidente dela, que era o articulador político dela, quebrar tudo e falar: ah, minha querida, vambora. E começar a articular o próprio governo. Então, Collor, ele não acreditava que ia sair, porém, vai aumentando as denúncias e as pessoas vão vendo que não dava mais tanta vantagem política, o próprio Centrão, de continuar apoiando o presidente.
E aí ele vai apelar. Ele vai começar a distribuir verba pesada, vai começar a fazer alguns escândalozinhos de corrupção que até hoje a gente não sabe muito bem como aconteceu. PC Farias vai juntar com muita gente, inclusive o nosso querido Roberto Jefferson, que é o testa de ferro do processo de impeachment dele. E é aquela coisa, o Centrão parecia que estava dando tudo certo. Chega agosto, caras pintadas. Collor vai fazer o grande pronunciamento dele, chamando o povo para ir de verde e amarelo nas ruas, para mostrar que o povo estava com ele. E aí um presidente que era autocrático, que sempre se baseou no povo, falando que ele era o Messias Salvador, falar para o povo para ir de verde e amarelo e o povo sair nas ruas de preto, aquilo pega muito mal. E aí o que, que vai acontecer? O Centrão avalia aquele custo político. Não vale mais a pena ficar do lado do presidente. Não importa a verba, não importa o orçamento. E aí a gente vai caminhar para cada vez mais a CPI avançar. E, querendo ou não, o Collor não aguenta. E essa é a grande questão. Bolsonaro, por exemplo, está fazendo a mesma coisa. A gente tem os escândalos dele. A gente está vendo cada vez mais que ele está tendo que ir lá prestar depoimento, esse tipo de coisa. Mas ainda não vai cair. O Centrão ainda está com ele. Ele só vai sofrer algum tipo de sanção, um impeachment ou algo do tipo, quando o custo político para o Centrão ficar muito alto. E aí o Centrão abandona. Mas, curiosamente, Roberto Jefferson ficou do lado do Collor até o último momento. E eu quero ver se Roberto Jefferson vai ficar até do lado do Bolsonaro até esse último também. Vamos lá, então. Nós tínhamos uma Alagoas no governo do Brasil, que foi até chamada de República de Alagoas, né, de tanto alagoano que o Collor conseguiu enfiar ali dentro, até a gente ter aí, não sei o que passou na cabeça do Pedrão, mas ele abriu o bico, né? E a denúncia dele foi para Paulo César Farias, de início, né? Sim. E aí depois a gente vai ver ali o movimento todo. Nós estamos aqui nos 7 minutos finais, Felipe. Eu acho que a gente pode chegar nesse momento da votação e dos processos. E aí cabe as perguntas feitas lá no início, né? Essa ideia do confisco. E aí a Sabrina também colocou aqui qual o peso dos confiscos na poupança, né? Então, qual leitura que a gente pode fazer desse confisco com o processo de impeachment, né? E a saída do Collor. Porque dentro de tudo que a gente conversou aqui, o confisco não é só ele que pesa no jogo, né? O confisco, na verdade, é o de menos. Né? Então, aí eu gostaria que você fizesse uma análise do confisco na situação política brasileira, e só respondendo aqui o nosso camarada Ney Rodrigues, fica sempre salvo aqui no canal, tá? Você vai encontrar tanto aqui e amanhã tá no YouTube às 19 horas, tá? Vai lá, Felipe, vamos falar do confisco e do processo de impeachment, fica livre aí. Perfeito. Então, a questão do confisco, ela não vai ser tão feia para o Collor naquele momento. Isso é uma coisa muito interessante, porque o pessoal pensa que o Collor perdeu todo o apoio dele no confisco. Não, o confisco aconteceu no segundo dia de posse dele. Então, o que a gente vai fazer? A questão do confisco era que era uma medida estabilizadora para acabar com a inflação. E a inflação, realmente, no ano de 90, que acontece o confisco, cai. Só que acontece? Ela volta em 91. E junto com a inflação, agora o Brasil estava em recessão. Porque quando você confisca o dinheiro, principalmente, não foi dinheiro para tirar do pobre, era 50 mil cruzeiros na época, que naquele momento era o dinheiro das elites, esse tipo de coisa. Então você vai tirar o capital das pessoas, o capital de giro, essas coisas. Então vai quebrar muita gente no Brasil. Junto à abertura comercial, então vai ter uma quebradeira, e, nossa, gigante, um desemprego muito forte. Essas questões vão corroendo o Collor. Então, vai juntar o confisco, vai juntar a inflação que continuou persistindo apesar do confisco, a quebradeira da recessão de 90 a 91, que vai acontecer uma crise econômica. O Brasil, naquele momento, vai também ficar cansado um pouquinho dessa figura do Collor, que é muito voluntarista, muito centralizador, não consegue passar as coisas, ele vai sendo cada vez mais queimado pelas mídias. Veja Folha de São Paulo, Isto É. Quando chega em 92, a imagem dele não está tão boa, mas ele tenta ressuscitar isso, como eu falei, renovando os ministérios, falando que vai fazer as negociações com o Centrão para ver se apoia alguma coisa, e aí acaba que parece que vai dar certo.
E quando o Pedro Collor vai dar esse tirão no irmão, acusando o PC Farias justamente porque envolve as negociatas do irmão, das organizações Arnon de Mello, desvio de dinheiro, ele estava metendo a família em maus lençóis, já estava ficando feio as negociatas, é um esquema muito grande que não cabe aqui também, porque realmente seria uma live inteira só para os escândalos do cara. Mas acaba que tem toda essa dinâmica e o Pedro Collor ajuda demais e empurra isso demais. E aí, o catalisador disso é o apoio popular do Direta Já. E aí, porque aquela coisa, não ia. Não, pelo menos se ia, ia demorar pelo menos até 93, o impeachment 92. Só que o Direta Já catalisa tudo. Aí a Globo, a Folha de São Paulo, a Veja, começa a fazer muita campanha contra o presidente, começa a ter uma grande campanha pela democracia e pela moralidade. Se eu não me engano, chama Campanha de Moralidade pela Política, um movimento que se cria naquele momento, entre o PT, a Igreja Católica, a OAB, um monte de gente, e aí não tem jeito. O caçador de Marajás se começa fazendo essa campanha de príncipe, tentando salvar o Brasil e prender os corruptos, perde o apoio do povo e se envolve num grande escândalo de corrupção. A votação, ele vai tentar até o último minuto evitar. Ele vai comprar gente, vai dar verba, mas não tem jeito. Se não me engano, o placar contra o impeachment é 40 votos, é muito pouco. E ele vai ter. Nem o pessoal do próprio partido dele vai dar fidelidade ao presidente. O presidente do PRN, naquele momento, que eu não sei o nome de quem que é, vai falar: quer votar a favor? Contra? Vota, não tem interesse. Então acaba que acontece isso. Collor termina o governo abandonado no Planalto, sozinho, assim como ele começou o governo. Eu era o cara mais solitário. Um solitário no começo forte e depois um solitário triste. É, vamos caminhar para o final, né? Aí a gente tem diversas conclusões a fazer, né? Então a gente, meu, gratidão. Eu estou vendo aqui a gente vai ter um programa a respeito com a Sabrina. O trabalho dela de defesa foi a respeito da revista Veja, as notícias que derruba Collor. A gente vai ter aqui então um programa somente a respeito da revista e do Collor, né? É, Bacana. cabe a gente citar aqui, ainda que a gente tenha um tempinho, quero voltar lá atrás. No, na Rede Globo, no debate da Globo, né? Que a gente ali vê que o Lula está muito abatido ali na questão do que aconteceu com a Miriam Cordeiro e tudo mais. E depois a gente tem uma coisa muito interessante e importante, que é os jornalistas da Rede Globo, né, quem está responsável por montar aquele cenário ali, dizer que aquilo era tudo fake, né? Eles montaram todo um cenário para favorecer o Fernando Collor de Mello no debate. Então, tem até a entrevista dele falando que tem várias pastas ali com Collor, dizendo que ali era. Como se fosse um monte de papelada que incriminasse o Lula, mas aquelas pastas tá cheia de folha em branco, né? Então, e aí a Globo tem um papel muito importante, é bom a gente falar isso, e sempre na história é bom a gente falar que as mídias, né, as informações, elas levam muito para onde elas querem. Né? E hoje, como a gente está socializando, né, a gente, igual aqui, nós somos uma via de comunicação, então, logicamente, nós também não somos neutros, mas também as pessoas têm acesso, né, conseguem escolher aquilo que vai assistir. Eu pergunto para você, faltando 1 minuto, alguma coisa que eu não explorei de você que você acha que é necessário falar aqui, Felipe? Do Collor ou de mim? Do Collor, de você, da vida. Não, acho que a gente deu um bom panorama aqui do Collor, tanta eleição, tanto governo, tantas medidas, os caráteres delas. E se me permite, Thiago, queria aproveitar esses últimos segundos para fazer a propaganda do meu canal. Pessoal que está assistindo aí, eu também acredito muito nesse caráter da história pública. A gente tem sim que povoar as redes, colocar conhecimento, acesso de todo mundo. E eu tenho o meu canal chamado Direto do Forno, que trata de história acadêmica, de uma forma mais didática, para a gente pegar os temas, as correntes historiográficas e fazer realmente levar para todo mundo de uma maneira legal, didática. Segue lá, Direto do Forno. E, Thiago, valeu demais pelo espaço aqui. Muito obrigado. Espero que a gente tenha trazido algumas lições para o tempo atual do governo Collor, tão pouco explorado, mas tão falado.
Olha, essa daí nem eu conhecia. Vou colocar no vídeo de indicação. Professor Wagner Marques vai estar aqui semana que vem falando de São Paulo. Crime e Fé é o nome do livro dele. E eu tenho aqui 10 segundos para finalizar. Agradeço a todos vocês. Gratidão, Felipe. Foi riquíssimo. Só para saber, o Collor renuncia em 29 de dezembro de 92. Ele renuncia. Ele não é tirado pelo impeachment. Mas depois ele foi acusado. Abraço e até a próxima.